Hello, people! Estamos aqui com mais uma demo. Dessa vez de Ringo's Roundup. É um joguinho que eu achei muito interessante o puzzle dele. Então eu queria ver como é que ia ficar, né? Vamos lá! Let's play. Spring. Ih, meu Deus, que graça, gente. Olha que gracinha. Ah, primavera é o primeiro. Ah, pior que eu não achei nada pra mudar de pra português, tá? Não achei. Nadinha. Controles. Drag and drop place effect tiles. Aham. Double click to remove. Click and hold to reposition. Tá. Right click. Move a câmera. Mouse wheel. Dá o zoom da câmera. Dá no Ringo pra mudar a direção dele. Todos os envelopes, vai pro meu box. Ok. Então, ó, primeiro vem pra cá. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Aqui, aí vai descer. Aí vai pra direita de novo e vai subir. Dá pra botar duas vezes. Yay! É, ótimo. Já comecei o primeiro, já como. Vamos o segundo. Eita, rapaz. Como é que eu vou fazer? Já, acho que já dá pra fazer no... Pera. Ah, eu posso trocar ele, né? Aqui, ele vem pra cá. Aí vem pra baixo. Aí vem pra esquerda, aí vem pra cima, aí vem pra direita. Ah! Vem não! Boa! Vamos testar esse aqui agora. Aqui. Dá pra vir aqui, aí eu venho pra cá, aí eu venho pra cá de novo. Só tem um pra baixo. E agora? E se eu botar isso aqui aqui? Esse aqui aqui. Esse aqui aqui. E esse aqui aqui. Será que vai? Ah! O que seria o long route? Seria 16, não entendi. E menos moves possíveis? Mas como que eu faço? Ele pode vir pra cá, só tem um pra baixo. Então esse pra baixo tem que ser aqui. Ou aqui, sei lá. Será que dá pra vir pra cá? Não. Não dá. Tem que ser esse aqui. Não adianta. Não sei o que ele quer não, daquele outro. Mas tudo bem. Eu não sei o que seria isso aqui não. Porque aqui, ó. 2, short route, long route. Seria esse long route? Não consegui fazer short. Foram 12, não foi? O que seria? Pera aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ah! Ah! Ok, tá. Então, pera. Não. Tá, ok. Acho que eu agora entendi. Acho que agora eu vou fazer o que ele quer.
Ainda deu 14. Meu Deus, ainda ficou faltando. Play. Como é que eu vou conseguir 18 nesse daqui? Já faltaram mais 4. Vem pra cá. Aí vai subir. Aí vem pra cá. Aí vai subir. Vem pra cá. Aí vai descer. Vamos ver se agora vai. Agora sim, acho que foi. Ah! Nossa senhora! Short route, 16. 13. Agora tem que pegar todos em 13 movimentos ou menos. Só dá pra. Só tem um pra cada? Eu vim pra cá. Aí vem pra cá. Opa! Vem pra cá. Vai descer. Descer pra cá e vir pra cá. Vamos ver se vai. Entrei certinho, graças a Deus. Yay! 5. 24. Vou ter que fazer em 12 e depois em 24. Vou fazer então mais. Foi short route. Agora preciso que faça em 24. 24. Eu boto um pra cá. Um pra cá. Aí vai vir pra cá. Um pra cá. Pra cá. Pra cá. Aí vem o juju. Aí vem pra cá de novo. Aí vem pra cá. Deixa eu ver. 14 ainda. Como é que eu faço pra ser 24? Não vai dar 24 de novo. Gente, eu não sei como eu faço pra dar 24. Dá licença. Não sei. Eu sou uma pessoa que eu otimizo tudo que eu faço. Eu não sei como que faz pra. O que é isso aqui? Deixa eu ver o que vai acontecer. Não! Ok. Aê! Tem uma short route. E tem uma long route. Essa é a short route, quer ver? Viu? Essa é a short route. Que isso, meu Deus do céu? Não, isso aqui. Oh, meu Deus.
Pera, se eu botar pra cá, aí eu vim pra cá, aí eu boto pra baixo. Aí eu boto pro lado, aí eu boto pra cima. Não. Contrário, contrário. Não, eu vou botar aqui pra cima. Não, como é que eu vou fazer isso aqui? Não vai dar, ele vai pular aqui, ó. Só que tem que fazer isso aqui, ó, isso aqui. E aqui, isso aqui eu vou ter que vir pra cá de qualquer jeito. Tá. Isso aqui eu tenho que vir pra cá de qualquer jeito. Porque ele vai pular aqui, vai vir pra cá, pra cá, pra cá. Tá, então aqui é que eu tenho que me resolver. Vou botar pra cá, pra cima, pra direita, pra esquerda, pra baixo, pra direita, pra cima. Uou! Yeah! Long route, não sei, desculpa. Pam, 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 pera, vai vir aqui, turu, turu, turu. Eu tenho que pular pra cá. Se ele descer aqui, como faço pra fazer ele voltar? Vou fazer isso aqui, subir, vir pra cá. Porque se eu botar ele pra virar, ele vai pular pra cá, certo? Deixa eu ver. Ah, ele parou? Por que ele parou? Porque ele não pulou, né? Pra cá, tatatatá. Aqui eu não consigo deixar aqui para baixo. Não, não, isso aqui ele vai passar. E se? Se eu fizer assim, tum, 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 vai vir pra cá. Tá. Não. Uhum.
Não sei mais o que tá acontecendo. Ai, que difícil! Pá, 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 vai descer, vai subir, vem pra cá, pera. Não, ali vai ficar faltando, pera. Aí vai subir, tu, pra direita, tu, pra cima, tu, abaixo. Meu Deus do céu! Deixa eu botar aqui, ó. Ali fica faltando. Pam, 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 pam. Pom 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 não, pom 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 pom. Vai subir um pouco, finally! Deus. Nossa senhora, nenhum nem outro. Não, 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 não. Que é o próximo? Vamos lá, vamos começar pra cá. Aí vem descer. Vou conseguir botar isso aqui pra cá, isso aqui pra cá. Tá, o que é que é? Não. Vou fazer isso aqui, ó. Sobe. Esquerda. Aí volta. Vai descer. Esquerda. Baixo. Direito. Vamos ver se vai. Não!
Não dá, não dá. Acho que é o jeito. Não! Ah! Pam, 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 pam. Pra cá, vai subir, vai descer. Vai descer. Ah, pra cá, vai vir pra cá, vai pra cá, vai pra cá, vai pra cá, vai pi, pum, pá, pi, pô, pá, pá, tu, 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 não, pá, pá, tu, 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 não! Pera! Aham, aham. Esse aqui não pode ficar aqui. Tá. Tá. Pum, pum. Pum, pum, pum. Pum, pum. Pum, pum. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Ah! Não sei. Deixa eu ver se tem como eu pular. Olha, gente. Já vamos desculpar, mas eu vou deixar. Deixa eu ver se aqui é mais fácil. Eu tenho que quebrar isso aqui. Eu tenho que quebrar todos. Vamos ver se vai. Meu Deus, isso é a demo. Olha o tamanho disso. Ok. Tá, tudo bem. Tem mais coisa, tem Spring aqui. Nossa, meu Deus do céu. Joguem essa demo, tem muita coisa pra fazer. Eu não vou jogar porque eu me estresso. Eu sei que é cozy, eu sei que é wholesome, mas eu me estresso com esse tipo de coisa quando eu não consigo pensar. Bom, por hoje é só. Testem a demo durante essa semana, ok? Bye bye!